Em 1938, Tiradentes foi tombada pelo IPHAN, Instituto do Patrimônio Histórico Artístico Nacional. Conseguimos encontrar um casal aqui do Ceará para falar da magia de Tiradentes. Fala pra gente aí. Tiradentes, cidade histórica, né? Tem todo esse circuito de cidade histórica de Minas Gerais. A gente é lá do Ceará, Sobral, no Ceará, né? Um pouco distante daqui, mas a gente veio conhecer. É, né? Uma cidade bem, bem pacata, né? Bonita, né? Com muitos locais para se conhecer. Né? Estamos aqui conhecendo Tiradentes, estamos gostando muito. Eu esqueci de perguntar o seu nome. Seu nome é? André Bezerra. André, é, realmente a preservação da cultura brasileira, eu sei que tem muito também no Nordeste, que eu já estive lá também. Isso é uma coisa assim, que, né, nós devemos fazer muito para preservar a cultura do nosso país. Isso é uma das coisas mais importantes que você está vendo aqui, não é? Sim, sim. A gente percebe que há um cuidado com a cidade, né? A cidade é bem limpa, né? E os prédios históricos estão bem conservados. Então a gente percebe que há esse cuidado com a cidade. Qual que é o seu nome, por favor? Tamar. Tamar, fala aí pra gente da emoção que você tem de estar aqui nas Minas Gerais e Tiradentes. É muito bom, eu amei. E traz à tona toda a história que a gente aprendeu, né, na escola e sobre o nosso país, né? Porque às vezes a gente vai para tão longe para conhecer a história de um outro país e aqui tão próximo da gente, a gente encontrar muitas riquezas e histórias para conhecer a fundo o nosso país. A gente tem um passeio que leva em torno de 15 a 20 minutos, que é o passeio menor de 50. Temos também o passeio intermediário de 70, que leva em 3 pontos turísticos, que leva Chafariz, Antiga Cadeia, Igreja Nossa Senhora do Rosário, Igreja São João Evangelista e a Igreja do Mulato. E temos também o passeio completo, que acrescenta 3 pontos acima, Igreja São João Evangelista, Tiradentes Morou dos 9 aos 15 anos, que é o Museu Patolito. Por último, é o ponto principal, que é a Matriz Santo Antônio, que é considerada a segunda igreja mais ignorante do Brasil. Cada ponto desse também a gente vai parando, vai contando todas as histórias, pode descer para fazer a visitação, que a gente vai aguardando também. O Bruno faz o City Tour das charretes, leva todo o pessoal para conhecer os lugares mais bonitos aqui de Tiradentes. Você conhece tudo, né? Claro, um pouco da história passando pro pessoal aí. Você quer falar um pouquinho assim, qual lugares que você vai, o que, que tem de interessante lá? Olha, o mais interessante de Tiradentes é os pontos turísticos, né? Que é o Chafariz, Cadeia Pública, a Igreja do Rosário, a Igreja São João Evangelista, o Museu da Matriz. O mais legal desse também é que a gente vai parando, explicando, vai contando a história. O pessoal desce, visita, faz as fotos, né? Tem o direito de conhecer os museus também. Saí informado da cidade, século 18 e 19. Ele contou a idade dele aqui, cara jovem, tá aqui cheio da adrenalina e tá aqui servindo a cidade, no tour da cidade, não é isso? Isso mesmo, né? Estamos aqui para servir os turistas, atender bem, para melhorar a cidade, né? Você gosta do que faz, né? Isso é o mais importante, não é legal? Com certeza, o serviço da gente, né? Não tem nem como gostar. Porque mineiro já é hospitaleiro, já recebe todas as pessoas muito bem e tal. Eu tô vendo que você é um cara, assim, além de ser um cara, já é mineiro, já é descolado aí nas palavras também, né? Claro, né? Ainda passa os vocabulários, é o ai, sou. No bastidor ele fez uma dança pra mim aqui, ó. Dá pra fazer aquela doida aí, ó?
Então, cara, gente, aqui é a cultura brasileira. Nossa cultura atende tudo. E a TV Positiva, ela tá com o microfone aberto para todas as pessoas. E o Bruno é um dos caras simpáticos que conversou com a gente aqui. Ele faz o Cintitudo das Charretes. E é um cara animado, tá chamando todo mundo. Convida aí todo mundo para vir para Tiradentes aí, pra gente encerrar a entrevista. E aí, pessoal, quem tiver do seu nível, venha conhecer Tiradentes. Conhecer um pouco da nossa história, tá bom? Obrigado. Tchau. Valeu, Bruno. Até a próxima, irmão. É nóis, meu amigo. Até a próxima. Valeu.